Ô Bruno, estou de volta para falar dessa atualização. No começo dessa semana, nós mostramos aqui a história que aconteceu lá em Tubiária, no sul do estado de Goiás. Um sujeito ali acusando uma família de ter passado coronavírus para o pai e o irmão que morreram com a doença, teria ido até a oficina dessas vítimas e executado o Frank Kleber da Silva e Silva, de 40 anos, e a Marília da Silva e Silva, de 37 anos. O filho deste homem e enteado dessa mulher também foi baleado e foi atingido na perna e felizmente conseguiu se salvar. A investigação identificou este homem que apareceu aí agora, o Vanderly dos Reis Santana, de 24 anos, como sendo o autor dos disparos. Foram efetuados 19 tiros de uma pistola 380, depois de matar o Frank Kleber aí, ele e matar a mulher também, ela foi socorrida, mas morreu no hospital. Esse homem, o Vanderly, ele fugiu e agora está sendo procurado pela polícia. Caso alguém tenha qualquer informação sobre o paradeiro desse suspeito, basta entrar em contato com a Polícia Civil 197 da sua cidade ou também o 190 e ajudar a Polícia Civil de Itumbiara a prender esse sujeito que, num ato de loucura, de pura covardia, Brunoso, executou esse homem lá, dois trabalhadores, esse homem e essa mulher aí, deixando também um rapaz de 21 anos baleado na perna.